Fala galerinha, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Desde já quero agradecer a todos vocês, tá? Hoje estou aqui no Cemitério Parque da Paz, em Fortaleza, no Ceará, trazer para vocês o túmulo de um ex-prefeito de Fortaleza e também ex-político, né? E também um ex-prefeito de São Luís, tá? Ele também foi prefeito de São Luís, né? Maranhão. O túmulo, gente, é esse aqui, ó. Como ele faleceu no ano passado, gente, e não tem ainda uma plaquinha com o nome dele, tá? Só tem de alguns familiares. É do Vicente Cavalcante Fialho, né? Ele que nasceu no município de Tauá, no Ceará, no dia 27 de janeiro de 1938. Ele, em 1957, ele iniciou em Fortaleza o curso de Engenharia Civil pela UFC, né, Universidade Federal do Ceará. Foi ainda em 1966, convidado pelo então governador José Sarney, do Maranhão, né, para ser prefeito de São Luís, né, na época 1969. Ele foi prefeito de São Luís, né, a convite do governador José Sarney, tá? Vicente também foi deputado federal pelo Ceará de 1991 a 1995. Atuou como ministro de Minas e Energias de 1989 a 1990, durante o governo de José Sarney. Eles eram muito amigos, né? Vicente votou a favor da abertura do impeachment do presidente Fernando Collor. Vicente também foi prefeito de Fortaleza e também foi proprietário de uma emissora de TV no interior do Ceará. Vicente era casado com Dona Maria Miriam Britão Fialho, com quem teve 5 filhos. E fica aqui a nossa, né? Fica aqui registrado a nossa homenagem a esse ex-prefeito de São Luís do Maranhão e também ex-deputado, né, pelo estado do Ceará. Que registrado a nossa homenagem a ele, tá bom? Desde já, galerinha, é isso. Obrigado. Curtam, comentem, compartilhem e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.